Salve, salve, crias do Senhor! Estamos aqui diante da famosa polêmica que está rodando pelas redes sociais na atualidade. O valor dessa expressão. Qual o problema dela? Ela tem uma pegadinha quando coloca o quadrado junto com o número. Em matemática, se o menos não estiver elevado ao quadrado, ele não vai ficar mais. Você faz o quadrado apenas do número. Então, isso daqui é igual ao que, meus irmãos? 5 ao quadrado, 25, menos 5 ao quadrado, 25. Automaticamente, eu tenho menos e menos que dá mais. Resultado 50. Então a polêmica questão está esclarecida. Até mais, pessoal!